Estamos aqui em Uberlândia, Minas Gerais, feliz da vida, cara, inaugurando a pista aqui do Azul Skate Park. Então, um projeto de muitos anos que a gente estava esperando e, graças a Deus, cara, ficou muito da hora o projeto, do jeito que a gente queria. E espero que vocês gostem, galera. Aproveita e vamos evoluir. Skateboard, valeu! Pra quem não sabe que não pode, então foi lá e fez. Desconhece o impossível, previsível não tem vez. O caminho que deu certo não teve outro freguês. Então faz dia a dia pra chegar no fim do mês. Saber que os beats foram mais do que os dias que passaram. Saber que as rimas escritas com farsas custaram. Saber que a vida que tu acredita, os ventos te guiaram. Pra aprender que todas as feridas um dia saram. Coração é uma tábua, todo dia alguém prega. Um prego, às vezes cego, e ninguém nega. Cê tira o bendito da madeira que ainda enxerga a marca, fica ingrato e só você sabe o que pesa. Ando no meio das pessoas, no meio do centro, no meio do sepo, é onde eu me concentro. Manter-me vivo e dentro, sempre olho no olho. Jogo pra vocês o que eu quero, pra mim assim eu escolho. Em bom e nem tão claro, português é assim. Uma vida maneira ou uma vida ruim. Alguns ficam. Obrigado, skateboard, por isso, ó. Poder ver um projeto desse sair do papel, se tornar realidade numa cidade complexa igual a nossa. Sempre foi muito sofrido o skateboard aqui e é isso. Azul tá aí, ó. Entregue pra galera poder curtir, fazer amizade, andar de skate, saúde mental. E é isso, galera. Obrigado, obrigado, skateboard. Só isso que eu tenho a dizer. Muito obrigado. É difícil pra alguns admitir o que é e não é. É horrível encarar a realidade como é. Pra poder enxergar o colorido no cinzento e ter força pra encarar dificuldades de pé. Existem homens grandes que fazem alguns serem pequenos. Homens gigantes fazem todos serem grandes, como eles mesmos são. Independente da função ou do que for, da força, da pele, da cidade ou do amor. Eu digo foda-se pra qualquer imposição leviana. A miudeza de alguns faz a grandeza parecer plana. O seu trabalho e o seu terno é o inferno do bacana. Vou produzir meu remédio pra essa situação insana. Uma dúzia de amigos e 1 milhão de planos. Colherada de energia e pitada de...